curvininha, mano. Top. Aí, mano. Aí, malta, vamos soltar ela. Lá vai ele. Foi-se embora. Top. Ai, fila da puta. Que peixe é esse, malta? Isso não é uma savelha, não. Se alguém souber que peixe é esse aí, deixa nos comentários aí, beleza? Isso não é uma savelha. Um peixe diferente. Não sei que peixe é esse. Vou soltar. Quem souber que peixe é esse aí, malta, fala, deixa nos comentários aí, beleza? Bora, lá vai ele. Nossa, velha, tá de sacanagem. Nossa, velha, malta. Tá aí ela. Bora. Foi embora. Sarguito, malta. Mini sargo. Fugiu quando chegou. Ei, malta. Odas. Aí, malta. Sarguito. Vamos soltar pra ele crescer mais. Lá vai ele. Foi embora. Top. Mais um sarguito, mano.
aí um sargo. Vamos soltar ele. Vai ele. Preso. Mais um, vamos ver o que é. Mais um sargo. Mais um sargo. Aí, malta. Top. Aí, malta. Vamos soltar ele. Lá vai ele. Soltou, era uma saveira. Ainda bem que soltou. Ó, meu travado. Já tem um bicho nela. Mais um sargo. Aí, mano. Solta para crescer mais. Lá vai ele. Gil.